Eu sou Dinho. Cabelo? Que nosso! E a cidade de Nero inteira vibra! Mais um filho que a gente não sabe nem quem é o pai. Cala a boca! Eu sou pai e mãe de vocês, ouviu? Eu sou pai e mãe de vocês! Tomara que Deus me dê uma menina bem boazinha pra me salvar de vocês.